Eu vou tocar. Oi, boa noite. Eu sou a Crisnal móveis diretora de redação da Cosmopolitan. Estou aqui hoje com o Renato Salles. Obrigada. O Renato é do site Tickenor Pasta, que eu acho um dos sites mais legais de todos. Tem um monte de guias das coisas que eu amo no Tickenor Pasta. Dicas de viagem, obviamente, que é o que a gente vai falar hoje, mas eles fazem toda sexta-feira um guia que agora cresceu para várias cidades de São Paulo. Eu uso muito de São Paulo: tem Rio, BH, Salvador, Curitiba, Salvador, Curitiba e Recife. E Recife, vale olhar, vale assim procurar Chicken or Pasta, como fazem com a gente no avião, é, no Facebook, para curtir a página e receber a notificação dos guias deles de sexta-feira, que vale muito a pena. Aquela coisa para você não ficar sofrendo na sexta-feira o que fazer e no sábado morgar em casa. Mas, hoje, pedi para o Renato vir aqui para a gente bater um papo, que eu comecei a programar meu Réveillon e descobri que estou lascada, porque não tenho a mais vaga ideia do que eu quero fazer esse ano. E Réveillon é sempre aquela roubada, onde você vai descobrir um lugar secreto, muito difícil o acesso que você pega. Um ônibus, um avião, um barco, um trator. Isso não é mentira, né? Tem vários, não. tipo, boipeba, por exemplo. Boipeba é um perrengue horroroso para chegar mais. Não, então. Mas aí é sempre isso. Mas vale a pena. E aí, eu queria saber o seguinte: o é... que, que é o Réveillon perfeito para você? A tua viagem perfeita de Réveillon, o que, que você acha que é? Cara. Eu acho que ela não depende de... não é muito onde eu tô, e sim a situação, né? Você tem que estar tá muito bem acompanhado, tem que ter amigos, tem que ter coisa para fazer, para se divertir. Eu já passei Réveillon em casa em São Paulo e foi super divertido. Na né? cidade fica vazia, daí você aproveita tudo e tá? tal. É, eu acho que a companhia é essencial, mas evitar perrengue é sempre <laughs> bom. Né? Vamos, vamos evitar a fadiga, gente. E Você já programou o teu Réveillon? Estou programando. Eu acho que agora é assim entre julho e agosto eu vai ou racha ou você programa ou você deixa para o fim e daí pega o que sobrou porque não tem jeito. Estou em processo. Praia, o que, que você prefere? O que, que você acha que é? assim quando vocês estão no ticket organizando, quando vocês vão fazer aqueles guias? Hum. Aliás, a gente vai olhar, eles têm vários guias de cidade. Tipo, outro dia eu estava vendo um que era eu dei uma enlouquecida eu falei eu vou para Namíbia. Você de onde eu tirei essa ideia que eu rapidamente desisti porque eu não sou uma pessoa do turismo de, de natureza. Mas, eu, era um guia sensacional, com um monte de coisa. E principalmente quando a gente está falando na Cosmo, uma revista feminina, a gente tem que pensar numa outra coisa que é para onde meninas podem viajar ou sozinhas uhum. ou com amigas. Uhum. Né? Assim, é, aliás, meninas, não existe isso. Tipo, quando você viaja com uma amiga, você não viajou so, sozinha, viu? A gente viajou com a amiga. Não deixa ninguém falar que você, ah, você viajou sozinha. Não, você não viajou sozinha. Mas a gente ainda tem essa preocupação. Uhum. então assim quando vocês estão fazendo os guias ali do Tiken das viagens das coisas que vocês fazem qual que é a principal preocupação que que é a ideia mais que que vocês tentam encontrar nos lugares cara agora viagem virou trabalho já né então a gente está sempre pirando né ah desculpa só fazer um parênteses. toda a turma do Tiken tem um plano A teoricamente na vida Renato é arquiteto uhum. então ele estava trabalhando como arquiteto <laughs> até chegar aqui <laughs> tava é, fantasiado de arquiteto, eu digo. Então, assim, mas o que vocês pensam? Então, já que virou trabalho, agora como é que é o esquema? É, o que acontece é o seguinte: antes, né, com a minha vida passada de mero turista, eu ia para o lugar e eu ficava meio uh, sujeito ao que ia acontecer. Agora não dá para ser assim. Se eu estou indo para um lugar, eu preciso descobrir tudo que tem, tudo que dá para fazer, tudo que é legal, porque depois isso tem que virar conteúdo. Então a gente fica meio surtando, tentando descobrir novidades. É, até agora tô estou indo viajar e... Para onde com... você vai agora? Eu vou para a Alemanha, para Documenta e para um evento de esculturas. Os dois são na Alemanha. E eu já estava com tudo pronto, programado, trens fechados, estadias fechadas e de repente me falaram de um museu em uma cidade completamente diferente e eu já estou tentando ver como é que eu faço um quebra-cabeça para passar nesse museu, porque acho que vai valer a pena. Mas você acha que o esquema é viajar organizado? Renato, você acha que o jeito, o jeito bom de evitar perrengue é a, organiza a organização, a pré-organização? Não, não acho necessariamente que é isso. Eu já viajei dos dois jeitos. Eu sou super programado. Eu sou um, do, um daqueles viajantes que tem tudo planilhado, bonitinho. A Vanessa que faz parte do Chiquinha na Pasta também, por exemplo, é uma que ela tem é, passagem de ida, passagem de volta. O resto que vai acontecer, ela não sabe. Sou mais, sou mais tipo mais Vanessa. É, só que assim, ela. ela... <laughs> só que vive me estrepando. Não, ela acaba vivendo aventuras incríveis, mas ao mesmo tempo ela passa perrengues absurdos. assim. Até a gente já, já postou algumas histórias delas, são qual bem exatas. Qual que você acha que foi o pior perrengue desde que, eu, desde que vocês estão viajando, fazendo chicken? Foi da Vanessa? A Vanessa é a maior sempre. Mas, <laughs> mas qual que foi o pior? O que você acha que é um o pior, perrengão assim? Quer ver um perrengão que ela passou? Ela foi passar o carnaval com um namorado espanhol dela. Na Venezuela, ela ia para Los Roques. Só que ela tinha uma entrevista no Rio, alguma coisa para fazer no Rio na véspera do Carnaval. Então ela foi para o Rio e, e comprou a passagem dela do Rio para Caracas e ele ia de São Paulo e eles iam se encontrar lá. Quando ela chegou lá, ela descobriu que o passaporte estava vencido e ela foi pesquisar na internet e descobriu que existia uma, uh, um acordo diplomático entre o Brasil e a Venezuela de poder circular com o RG. Então ela foi com a RG, felizona, chegou lá e os, o pessoal da alfândega falou que o acordo ainda não estava em vigor, então que ela Isso não ia poder entrar. Na, em Caracas? Em Caracas. Tá. Ele lá, esperando ela do lado de fora, ela do lado de dentro <laughs> sem poder entrar na Venezuela. Ela ficou presa no, no, no aeroporto dois dias seguidos, ela estava só com biquíni praticamente na mala e lá estava tipo 12 graus de ar-condicionado. Ela ficou dois dias lá até conseguir enfiar ela num voo que foi para o Peru. E do Peru ela voltou para São Paulo no, na terça-feira de carnaval. Esse foi o carnaval Esse da Vanessa? Esse foi o carnaval dela. Tá, talvez o perrengue <laughs> não seja tão bom, gente. Não me escutem, escutem ele. Na verdade. É difícil. <laughs> Por isso que eu gosto de ter tudo certinho passaporte certinho, visto certinho, tudo pago. É, é muito melhor. Para mim é muito melhor porque chegando lá eu não tenho que me preocupar com essas coisas. Eu só sigo o ritmo do que eu já programei. E você acha que quando vocês estão organizando, daí as viagens que vocês vão fazer. Esse é, é seria uma dica é uma boa dica tipo organiza as tuas coisas minimamente existe um jeito qual que é o esquema como é que você parte do zero para organizar uma boa viagem assim o que vocês indicam é, o que eu acho é o seguinte uma pessoa que está acostumada a viajar que viaja muito que já passou perrengue que sabe se virar é, consegue se virar com línguas tal eu acho que daí ela pode dar mais margem para improviso quem não tem muita experiência, quem está inseguro, melhor coisa sai com tudo certinho, porque você vê tudo daqui, é só seguir roteiro, não tem erro, assim. e, é, e é muito fácil hoje em dia com a internet, tem mil aplicativos, tem mil sites para você fechar tudo, você paga tudo aqui, já sai com a viagem paga. Eu acho tão melhor. Existe algum aplicativo que organize? Eu não conheço, por exemplo, um aplicativo que organize, que te ajude a organizar esse tipo de coisa? Existem vários. O, o, o que eu mais gosto é um que chama TripIt, que é um para telefone que você cadastra os seus e-mails lá um ou dois ou quanto você quiser e sempre que você recebe algum uh, algum aviso de reserva um e-mail de reserva tipo uma reserva de hotel uma passagem de avião uma passagem de trem qualquer coisa você manda para um e-mail do Tripit e ele automaticamente já organiza tudo lá então quando você entra no aplicativo você tem lá o horário que sai o horário que chega qual é a plataforma é, qual é o, o portão de embarque é, já tem o código de reserva já tem tudo então um aplicativo você organiza a viagem inteira lá você só acessa ele durante a viagem desculpa o nome do aplicativo é Tripit Tripit gente vamos baixar isso aliás uma pergunta quando que você acha uma pergunta aqui da audiência quando que você acha é, que vale a pena queimar milhas qual que famílias é, que, assim... Que que... milhas é, se você tem e está com tarefa boa, vai. Eu acho que é isso, não adianta ficar milhas sentado não é Milhas não é herança, não é para você deixar para os seus não, filhos, mas né? Não, até porque não vai, né? Ela expira e você fica sem. Gasta, eu sou, né? Eu sou do tipo que surgiu promoção, transfere para ganhar, não sei quantas eu Já transfere, deixa lá porque a oportunidade vai aparecer. Ô, Rê, você acha que tem um dia de semana melhor para comprar passagem? Desculpa. Porque ah, tem uma pergunta aqui que tem a impressão de que domingo e segunda-noite as passagens são mais baratas. É, é real isso? É, eu tenho essa impressão também, já ouvi falar, mas. Não é uma. Eu nunca, nunca entendi os algoritmos que eles usam para definir esses preços, é tudo uma loucura. Eu acho que me disseram que a partir de sábado à noite já é melhor. Daqueles sites que pesquisam, por exemplo, é, passagem, o hum. que, que você usa? Eu uso todos. <laughs> Ai que maravilha, gente. <laughs> Eu sou o freak do, do melhor preço, assim, eu olho ah, todos. Talvez eu queira casar com você, eu acho. Eu preciso de alguém assim. Não, eu sou, eu, sou, eu vasculho mesmo. Mentira, eu... mentira, mentira, eu tenho em casa, o pessoal faz isso pra mim. <laughs> tá garantido. Mas é, eu, eu olho todos porque sempre um vai buscar uma, uma companhia, o outro vai usar outra, site de hotel também, eu acabo olhando vários, porque sempre tem uma oferta que um não tem. Então, vale a pena olhar tudo e eu olho vários destinos também eu sou meio louco do da pesquisa assim então por exemplo tô indo para a Europa quero para Paris daí eu vejo de repente se não vale a pena eu pegar uma passagem para sei lá para Amsterdã para Bruxelas alguma coisa assim daí eu né, encaixo uma segunda cidade no roteiro e faço uma interna lá eu compro uma uma low cost ou pra... trem por exemplo ou você trem. gosta de viajar de trem você acha Adoro. legal eu gosto já viajei muito Aliás, uma história de perrengue ótimo por causa de trem. Fiquei 27 horas andando de trem, <laughs> cruzando a Europa. E não era Transiberiana. Não era Transiberiana. Mas é, já, já deu minha cota. Eu acho que, assim, é gostoso porque você não tem todo aquele processo de aeroporto que eu acho um saco. Então, para você pegar uma low cost, às vezes você vai pagar o mesmo preço de uma passagem de trem, só que você tem o táxi até o aeroporto, daí você tem Sim. uma hora e tanto para esperar até embarque, depois desembarque, mais um táxi. Então, no fim, acaba sendo mais caro e demorando mais e o trem às vezes vale a pena só trajetos muito longos que daí eu acho que pesa um pouco e me conta uma coisa é, no ticket que, que vocês acham que vão ser no Brasil os destinos do verão assim onde vai valer a pena pular um dia esse ano por exemplo no Brasil Ai, acho que todo destino é destino agora né o reveillon tá virando uma loucura que não tem mais lugar calmo né é, eu acho que a Bahia continua mas eu acho que a Bahia está cada vez mais buscando novos pontos, né? É, saiu daquele circuitinho de Trancoso, Forte e tal. Começou a ir para um lugar tipo Boipeba, que já é muito mais uh, rústico. Sim. Mas eu acho incrível. Eu, eu prefiro essa meio fora do circuito, né? Eu acho que tem muita coisa no Nordeste, principalmente Alagoas, tem, tem praias incríveis, tem muita gente indo para o Pará. Alter do pô, chão. eu passei um Réveillon lindo em altera do Chão, num barco que ia de altera até Santarém. É um passeio que vale muito. A gente estava com uma turma grande de amigos e a gente alugou um barco. Uhum. Que a gente, desculpa, eu preciso falar, não tenho mais idade para dormir na rede. Eu não consigo, <laughs> mas eu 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 recomendo, mas não consigo. Mas enfim, foi uma viagem linda e é praia de Rio, então é bem bonito. Agora Alagoas, você acha que lugar? Você acha que é um lugar legal de Alagoas? Tipo, pô, tenho que gastar minha grana de Réveillon. Onde você botaria todas as suas milhas e seu dinheirinho num destino, por exemplo, em Alagoas? Olha, lá tem o São Miguel do Gostoso, que eu nunca fui. Dos Milagres. Dos Milagres, eu confundo. Gostoso, Gostoso é no milagre. Rio Grande do Norte. Isso, Milagres. Eu já fui para ali perto, para Japaratinga, que é do lado de Maragogi. Não tem nada a ver com Maragogi, porque não tem nenhum agito, é super. É uma Maragogi vilinha. é festão o tempo inteiro, né? É. É, hotelzão, né? barco, aquele barulho na praia, não, não é muito minha onda. Mas já Paratinga, que é do lado, é 10 quilômetros dali, eu achei incrível. Era tipo 10 quilômetros de praia vazia, assim. Não era Réveillon, mas estava vazio, acho. Esse é o tipo de coisa que eu prefiro. Ah, e Milagres tem um Réveillon bem famoso, né? Assim, que é bem festa, porque daí também tem isso, gente. Você quer festa durante o dia, você quer praia vazia durante o dia, mas também vou ficar um é. fervo, né? É. As meninas querem dar uma fervida à noite. Não, por isso, por isso eu acho que às vezes você consegue ir para um lugar vazio, mas levar uma turma de amigos legal e você monta aquelas festinhas, né, internas, junta a galera, faz pôr uma música e pronto. E a turma se abraça, gente. É. E todo mundo se abraça para pular o réveillon. E fora do Brasil, aonde você acha que é o, o réveillon? Ah, nenhum réveillon no mundo é igual ao do Brasil, né? não existe é, eu já passei um reveillon dormindo na Europa dormindo literalmente acordei sei lá uma da manhã tipo ó oh, eu já passei reveillon nos Estados Unidos já passei reveillon na Noruega esquiando Ai, que maravilha e já para mim foi incrível também <laughs> e já passei reveillon na Tailândia e nada se compara com o Brasil o Brasil é onde tem festa onde a gente comemora ano novo o resto do, do mundo é tipo ah passou o ano vamos embora Vamos para o próximo, Vamos né? para o próximo. Não, eu acho que tem uma coisa que acontece no Brasil, sei lá, por exemplo, eu que sou super da mandinga do Réveillon, faço pedido, levo vela, faço tudo o que tem para fazer. É, eu sinto falta dessa, dessa coisa que a gente tem aqui, que todo mundo se abraça de branco na rua Sim. e tal. Agora me é. conta uma coisa: você acha que desses destinos brasileiros, é, hoje a gente já tem um, um, algum esquema que as meninas viajem? que a gente consiga viajar mais segura. Você acha que tem Dentro algum desses Brasil? algum desses destinos que a gente falou ele é mais ou menos seguro, por exemplo? Cara, no Brasil não sei, não, não sei te dizer, porque é, brasileiro tá por todo, nós estamos espalhados no país inteiro, então você vai encontrar todo tipo de gente. Eu acho que mais do que lugares seguros, porque eu acho que não existe nenhum lugar absolutamente seguro para para mulher que está sozinha, né? Não tô falando, ou acompanhada das amigas que sim, sim, sim. É... Nenhum lugar no mundo é absolutamente seguro. Eu acho que o que vale a pena é mais se proteger, é saber como se defender. Ah, tem um livro maravilhoso da Gaia Passarelli que ela conta as histórias. Ela viaja muito sozinha, né? E sozinha mesmo. E ela conta Histórias que ela passou em vários lugares do mundo e ela fala de coisas para fazer, para se defender. Então, eu acho que tem umas dicas muito legais lá. Ah, vale tipo... atrás, meninas, acho que é bem importante a gente saber. Acho que tem duas coisas que são importantes, só fazer um parência aqui nessa história: que é assim é, para existir abuso, a única coisa que tem que acontecer é ter um abusador. Uhum. É só por isso que isso acontece. Mas acho que tem uma coisa que acontece também que é assim: a gente pode aprender com os perrengues das amigas. Infelizmente, a gente tem que aprender com os perrengues das amigas para a gente tentar minimizar os danos e evitar a fadiga. Exato. Aí, mais uma pergunta aqui: é, com quanto tempo você acha que a gente tem que planejar uma viagem internacional? Eu sei que você já é um viajante profissional nesse sentido, mas você acha que um, um ser humano comum. O ser humano comum. Eu feito que... eu, assim, por exemplo, que não sou que viagem de férias uma vez por ano. É, eu acho que não tem fórmula também, né? Tudo vai da pessoa, de, da agilidade dela. Mas eu acho que um, um tempo bom para você programar tudo com calma, conseguir fazer o que você quer e achar preços razoáveis é pelo menos uns três meses. Que é isso, né? Se reservando com três meses você tem uma diferença de preço, né? Sim. Brutal às vezes, brutal, não? Brutal. No bilhete. Passagem principalmente, hotel também. Hotel às vezes, né? Tem, tem uma curva. Uh, invertida, né? O preço vai subindo, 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 subindo. Quando chega muito perto, os preços desabam, mas você pode também corre o risco de chegar e não ter vaga, e daí você fica assim, então. É muito loteria, né? É você loteria. pode chegar no último dia e às vezes você consegue uma passagem por, sei lá, metade do primeiro dia que é. você começou a pesquisar. Mas, mas é mais, eu acho mais raro, é mais fácil você conseguir bons preços programando antes do que de última hora. De última hora, a chance de você pagar mais caro é bem maior. E você acha que. que, que a... Existe viagem cara ou existe uma viagem ruim? Sempre fico pensando isso, assim, porque às vezes a gente vai gasta uma grana, <laughs> mas a viagem é tão incrível. Sei lá, eu estou planejando, por exemplo, eu quero ir para o Japão esse ano, uhum. nas minhas férias. Quero, enfim, vou tirar três semanas para ir ao Japão. Nunca fui, morro de vontade. Estou fazendo uma coisa que eu nunca fiz na vida, que é me organizar antes, tentar olhar, entender os lugares e tal. Tô olhando o Guia do Chicken, tá. que acho que foi uma boa coisa, porque, enfim, tem um guia no Chicken, aliás, que é uma viagem que eu acho que eu adoro, que tem a Lalay que é uma das donas do Chicken, aqui junto com o Renato, enfim, mais outros quatro amigos, é, ele ela foi pro Japão e ficou no esquema com, de Airbnb, que eu acho que, assim, é, hoje talvez seja uma das boas dicas que todo lugar agora, assim, a sensação que eu tenho, é que é, assim, a casa do Zezinho Pipoqueiro está no Airbnb tá, hoje em dia, né? Tá. Assim, e... Já está até dando uma volta e já está dando problema em alguns lugares, né? Então alguns lugares que estão ficando mais complicados já. Como é que você tem alguma dica? O que você acha que vale a pena quando você vai reservar por Airbnb? Cara, Airbnb é uma coisa que é, eu já usei muito em vários países do mundo. Eu acho que tem algumas dicas que são fundamentais. Primeiro, é na hora de reservar tomar muito cuidado para saber o que você está comprando porque tem muito esquema parece que não que é super seguro mas não tem muita roubada inclusive se você achar uma coisa que é boa demais desconfie porque é, pode ser é, roubada as avaliações valem não já vi coisa por exemplo apartamento de cinco quartos em Manhattan por 500 reais por dia sabe assim fala não existe isso primeiro não existe apartamento de cinco quartos em Manhattan <laughs> Né, para alugar. Ou é de um trilhar da área que não precisa alugar, ou não existe. Ou é do Joesley, que é. que ele não aluga para gente, <laughs> ou realmente não tem. Tipo isso. É, então, eu acho muito importante é olhar a avaliação. A avaliação do, dos próprios usuários daqueles lugares e dos hosts, para ver se são legais. E outra coisa que eu acho muito importante, que eu sempre faço, é cuidar da casa. Na hora de entregar, a casa tem que estar tá limpa tira todo o lixo, tira o lençol da cama, tira a toalha, deixa a casa minimamente organizada, não precisa fazer faxina, mas tipo limpa ela, deixa em ordem, porque daí você vai ter bons reviews e daí quando você for alugar de novo, você é bem visto na comunidade, daí as pessoas alugam com mais facilidade para você. É, eu acho que tem uma coisa que, dessa coisa da economia colaborativa, sei lá, nem sei se é a Airbnb funciona nesse, talvez esteja falando besteira, gente. Mas enfim, nessa coisa que é, você também avalia e também é avaliado, que acho que a gente não está muito habituado, é. né? Assim, então, por exemplo, outro dia eu descobri isso sobre a Uber. Uhum. Se você for mal avaliado pelo motorista, puta, na hora do perrengue, você está saindo de um show, você vai ser a última da fila, pelo algoritmo. Então, com o Airbnb é o mesmo esquema. A gente cuidou da casa ali do jeito que você gostaria de ter recebido. É, né? é meio esse esquema, né? Sim, e é super fácil. Assim. Você faz o mínimo, você faz o que você faria na sua casa, assim, num dia que você está meio preguiçoso, eles já acham ótimo. Renato, ó, última pergunta que a gente está dando nosso tempo, meninas, obrigada pelas perguntas. É, aonde, se eu tivesse que, se você pudesse viajar hoje, tirando que você vai viajar e fazer uma viagem incrível daqui a duas semanas, tá. é, hoje qual é o lugar que você mais quer conhecer no mundo, que você nunca foi? Uma lista. Vai. Tempo na tela. Primeiro, o primeiro de tudo. Primeiro de tudo, acho que é a Islândia. Estou tô, devendo tô uma viagem para a Islândia. A Islândia descobri outro dia que tem uma dica. Que se você for pelo lado de cá, a pessoa que está de carro, a pessoa que está do lado do passageiro, vai e vem do mar. Se você for para o lado de cá, ah, ou para a direita ou para a esquerda, é, sei lá. enfim, tá... coisas de planejamento sim. que eu acho que valem muito a pena. Pronto, tá vendo? Isso é uma boa dica. Aprendi outro dia com a Patrícia. E, e aí eu queria te agradecer que você veio aqui. Obrigado, obrigado convite. E queria contar o seguinte, meninas: o vídeo fica é, no Facebook da Cosmopolitan, para vocês assistirem depois. Acessem o chickenorpasta.com.br. Assinem, vejam as listas de finais de semana, os guias do final de semana. Eles são maravilhosos de verdade, tem para todos os gostos. Não é só tipo o Guia hipster, não. Tipo, tem um monte de coisa muito legal que a gente nem sabe o que está acontecendo na cidade. Nas nossas cidades todas. Eu descubro muita coisa que eu não sabia. E quem vai viajar também, né? Tá indo Sim. passar o fim de semana em Salvador? Por exemplo, pode ferver organizadamente. Exato. Já entendemos que precisa se organizar, gente. <laughs> Meninas, obrigada. Obrigada. Renato, obrigada. Obrigado.